E quem não bate palmas não é do Tirsense. Põe o corpo, põe a alma para ser. Está dentro daquilo que é o princípio das pré-épocas. Afinar parafusos, como eu costumo dizer, jogadores novos que chegam, jogadores que renovaram, jogadores que partiram. Portanto, é sempre a este nível em que os jogadores terminam todos os contratos, é sempre uma reconstrução anual. Portanto, não se foge à regra. Entramos na terceira semana e pronto, e depois também há sempre pequenas mazelas de início de época, portanto, o importante é nós conseguirmos treinar, ir no fundo corrigindo aquilo ou trabalhando a ideia que queremos para o jogo, adaptar os jogadores que chegam da esquerda, da direita e de nacionalidades diferentes, para estar tudo em ordem nas seis semanas que temos de preparação antes do primeiro jogo. Não é passado, é futuro, é presente. Capta-te pensar se ficas ausente. Nós neste momento estamos praticamente com o plantel cheio. Portanto, poderá haver lugar ainda para um jogador que seja um bocadinho diferente, mas não é, digamos, neste momento não é preocupação. Há muitos jogadores que nesta altura já começam a perceber, porque não entraram noutros patamares, que se calhar têm que procurar outros rumos. E portanto aproveitar também esta ideia do mercado, porque numa altura valem 1000, depois valem 600, depois valem menos. Porquê? Porque é no fundo a lei da oferta e da procura, e nós temos de ter um bocadinho de paciência, mesmo que nos custe não ter, digamos, estar com a equipa toda a 100% preparada para iniciar o campeonato. Mas o facto de haver um fecho de contratações até 15 de setembro permite sempre ir buscar, e até a competição vai-nos mostrar isso, um ou outro jogador, mas não fugir àquilo que é essencial no Tirsense, que é dotar o clube, e isso está a ser feito e pela direção, pelas pessoas que estão envolvidas no processo, que é dotar o clube de melhores estruturas, portanto a nível, por exemplo, de ginásio, a nível de infraestruturas para a parte médica, para a parte de treino. Portanto, nós realmente tivemos aqui um upgrade bastante grande, enfim, sei que tem havido um forte investimento em aspectos que são fundamentais para sustentar qualquer sonho futuro. Portanto, eu não acredito nesta questão dos clubes todos, e estão todos a investir e todos querem subir divisão e tudo isso. Mas depois vamos buscar os exemplos que há no futebol português de se investir bastante, mas esquecer-se outras coisas que são importantes, nomeadamente infraestruturas, que depois, se numa Liga 3 são, obriga a obras, obriga a despesas, obriga, enfim, a determinadas coisas que as receitas que o futebol hoje tem a este nível, às vezes não são compatíveis com aquilo que é a exigência da própria competição. Por isso, eu acho que tem que se partir com os pés assentes na terra, e como vocês sabem, e são de cá, o Tirsense desceu em 95, 96 para a segunda, depois para a terceira, depois para a quarta, depois para a quinta, e quase há 30 anos ainda não conseguiu chegar à segunda. Portanto, quem fez este tempo todo, acho que vale a pena perceber, independentemente do bairrismo e do clubismo, que é importante ter o clube, ter estruturas para amanhã poder paulatinamente ir em outros patamares, mas que não seja aquele sobe 10, como nós vimos, por exemplo, este ano, o Vianense, que subiu duas vezes seguidas, mas gastou bastante dinheiro, volta ao ponto de partida, o Lanque, que neste momento não sabe exatamente o que é que vai fazer, e outros clubes, como a Vitória de Setúbal, como o Bolonense, enfim, isto toca um bocadinho a todos, mas tem a ver muitas vezes com esta questão financeira, em que o futebol infelizmente não se consegue autossustentar a si próprio, e por isso criando essas, enfim, essas coisas mínimas, eu acho que uma subida de divisão hoje em dia é uma consequência e não pode ser só um objetivo cego. Tem que haver aqui alguma ponderação, alguma visão. E pronto, eu vim para cá nesse sentido, enfim, obviamente quer ganhar, e quanto mais à frente puder ir, ótimo para mim, para os jogadores, para o clube, mas vamos ser um bocadinho realistas e não sonhar uma coisa, mas ser realistas para atingir os objetivos que queremos para o clube, que é exatamente a preparação de uma subida, mas que haja uma sustentabilidade do clube nessa mesma subida. Suar a camisola na hora dos confrontos. Tu não deites a toalha, perdeste uma batalha, mas não perdeste a guerra. Graças a Deus consegui voltar para cá, muito esforço do clube, conseguimos voltar aqui para... Gosto de chamar a minha casa, porque eu gosto muito daqui, minha esposa gosta muito daqui, fui muito feliz aqui. O regresso está sendo bom, é um lugar que eu já conheço, já sou adaptado. Espero que corra bem, que a gente possa fazer um bom campeonato.
O que é que os adeptos podem esperar de si esta época? Muito trabalho, pá, sou um gajo que gosto de trabalhar muito, espero que possa transmitir isso para dentro de campo para fazer os adeptos felizes. Está a correr bem, algumas novidades, também algumas pessoas que já, alguns atletas que nos acompanham desde o ano passado. É um regresso bom, tivemos muito tempo de férias, por isso acho que é só dar graças de estarmos aqui e estarmos de volta ao trabalho, basicamente. O João Pedro continua a ser aqui, se calhar, o pilar do balneário, é aquela ligação de passar a estes mais novos a mística deste clube. Como é que está a correr a adaptação com os novos colegas? Está a correr bem, são equipa jovem, são miúdos inteligentes, são miúdos que percebem logo o contexto onde estão, que perceberam onde é que vieram parar. Acho que agora é um processo que vai demorar o seu tempo. Existe uma curva de aprendizagem que é normal quando se vem para um novo clube. Cabe-nos a nós, a mim, ao Martins, ao Júlio, que também já esteve cá, transmitir um bocadinho isso, porque já estamos cá há alguns anos, e tentar transitar o mais rápido possível, de eles perceberem bem a mística, aquilo que o clube acarreta, não só dentro, mas também fora do campo. Está a correr bem, trabalhos duros, típicos de uma pré-época, uma equipa com alguns jogadores que transitam da época passada, mas maioritariamente gente nova, gente que precisa de conhecer o clube, precisa de conhecer o contexto, gente que já competiu neste campeonato, outros que vêm de divisões inferiores e até do estrangeiro. Portanto, é quase em andamento irmos construindo isto, conhecermos-nos, identificar aquilo que temos que fazer, o que nos é pedido, e com o tempo, aquilo que disse o João, as coisas vão aparecendo. Precisamos desse tempo, mas sabemos que faltam 2 semanas, mais coisa, menos coisa, para começar o campeonato, e temos que estar prontos, porque quando começar não há desculpas. O que é que os adeptos podem esperar de si a estar aqui a vestir a negra do Tirsa? Podem esperar de mim é trabalho, muita entrega, dignificar aquilo que são os pergaminhos e a história do clube, mas sabendo que o clube está a passar por um período de transformação, a dar condições a quem vem para podermos ser competitivos ao fim de semana, e eu, se tiver que ser o espelho dessa transformação, dessa competitividade, vou assumir essa responsabilidade. E, como não sendo muito velho, talvez dos mais experientes, por esta malta andar, que foi isso que me foi pedido. E quem não bate palmas não é do Tiro Senso. Põe o corpo, põe a alma para ser do Tiro Senso. Olha, como eu costumo dizer, e vendo o campeonato, partindo do último campeonato, muitas equipas que investiram brutalmente desceram. Muitas equipas que queriam, o sonho era subir e não conseguiram subir. Outras equipas, menos se calhar apetrechadas para a subida, conseguiram a liguilha, como foi o caso, por exemplo, do Limianos. Portanto, eu acho que é um campeonato muito renhido, vai depender de muitos fatores, em que para mim é importante as lesões, é importante, digamos, a forma como se começa o campeonato, embora há altos e baixos. O Camacha teve 12 pontos de avanço e terminou muito longe daquilo que eram, enfim, a meio do campeonato, ninguém pensava que não subisse divisão. Por isso, os pés assentes na terra, é jogo a jogo. Pensar, o primeiro jogo é com o Robardosa, depois o segundo é com o Vitória de Guimarães. Pensar jogo a jogo e não nem entrar em euforias desmedidas, nem entrar em pessimismo desmedido. Eu acho que é importante manter e o trabalho que estamos a fazer, estou tranquilo e sei que no final a valorização dos jogadores, enfim, e a própria valorização do clube a nível daquilo que falámos anteriormente, estará em cima da mesa. Agora, depois a gente pode jogar muito bem e perder, podemos jogar mal e ganhar. O futebol não é uma ciência exata. E pronto, já temos 2 contrariedades, por exemplo, para de princípio da época, de coisas que acontecem, mas que são marcantes. A questão do Júlio, a questão do Ryan, que são 2 jogadores, por coisas aparentemente insignificantes, têm lesões de maior gravidade. Mas pronto, temos que há outros para jogar. Muita competitividade, disputar todos os jogos,
todos os jogos eles, todos eles para ganhar, empenho, o máximo de respeito pelo símbolo, acima de tudo, e pela cidade, e acima de tudo o objetivo é deixar todos os adeptos, quando vierem ver o jogo ao domingo, com orgulho na sua equipa e se sentirem representados por nós dentro de campo. Grita vitória, só há um caminho e é o caminho da glória. Não há palavras, apenas sentimentos. Vibrar cada momento, ganhar os três pontos. Suar a camisola na hora dos confrontos. Tu, não deites a toalha, perdeste uma batalha. Sim, temos um jogo, querendo ou não, é importante, né? Um jogo de apresentação, para a malta se sentir confiante. Também é bom sentir o apoio do público. Nossos adeptos estão sempre presentes. É muito bom aqui ter os jesuítas aqui no estádio. Espero e peço para que possam vir a um jogo no sábado apoiar a equipe. É, já este sábado, o jogo da apresentação, o primeiro momento em que nos vamos conhecer, e só faz sentido se eles estiverem cá. Toda esta transformação, toda esta mudança que o clube está a passar, só faz sentido porque o clube tem esta massa adepta fervorosa, que gosta do clube, e é também nossa responsabilidade puxá-los para nós com o trabalho e com resultados, porque sem resultados... A realidade é que as pessoas não ficam tão entusiasmadas, mas sabemos que é uma massa adepta exigente e que vai também puxar por nós e nós por eles, e é isso que faz o clube crescer. A mensagem é essa, é eles aparecerem, têm aparecido durante estes anos todos que têm estado cá, têm aparecido, têm apoiado e têm feito isso ao longo do tempo, e vai um bocado também dentro da nossa conversa que já tivemos no final da época, para vir, para apoiar, para trazerem o filho. É importante também trazerem os mais novos para começarem a se identificar cada vez mais cedo com o clube e com as nossas cores. É uma das coisas que eu gosto no Tirsense, duas coisas, gosto imenso de estar no Norte, eu tenho uma costela nortenha também de família, sou sempre muito bem tratado no Norte, e este bairrismo, este clubismo, e o Tirsense é uma equipa que... Enfim, que acho que não há muitas equipas nestas divisões, Liga 3, Liga 4, com a reputação e com o entusiasmo e o apoio que o público de Santo Tirso tem. Isso cria uma exigência maior, portanto, há uma crítica se calhar também maior, mas para mim, como treinador, gosto de ver uma bancada cheia, os jogadores gostam de sentir cá ambiente, do que jogar para uma bancada com meio dos espectadores, em que parece estar a fazer um jogo solteiros e casados no sentido do envolvimento. Mas essa pressão também faz crescer os jogadores. E eu, enfim, gosto imenso, habituei-me enquanto treinador, já tive as realidades todas, mas ter um estádio assim, mais cheio é um apoio, e acredito mesmo que o Tirsense é um dos clubes em que o 12º jogador é o público. Põe o corpo, põe a alma para ser do Tirsense. E quem não bate palmas não é do Tirsense. Põe o corpo, põe a alma para ser do Tirsense. Todos os dias vejo um futuro novo com criança.